A última vez que você gravou foi em 2015. Esse tempo todo que você deu foi porque você achou melhor. Eu sempre faço isso, né? Eu nunca lanço discos assim, seguidos. Se eu pudesse, eu lançaria um disco de 5 em 5 anos. É que não dá que... Hoje o consumo é muito rápido. Muito rápido, né? Muito. Isso também fez com que... A internet também fez isso. O cara lança uma música essa semana, aí o mês que vem já lança outra, outro mês já lança outra. Adianta uma participação, já... Então isso consome muito rápido. O mercado está consumindo muito rápido. Eu fiz uma turnê internacional agora pela África e quando eu cheguei lá, eles fizeram um repertório. Eu pedi, né, na rádio e na televisão, eu falei, ó, queria que vocês dissessem as músicas que vocês querem ouvir do Belo. Eles selecionaram 84 músicas da minha história, da minha carreira. Dessas 84 músicas, eu sabia 12. Nossa, porque você... O resto eu não sabia, porque eu não tocava, né, nos shows. Eu nunca vi essas músicas tocarem em lugar nenhum. É um lado B. Estavam em todos os meus CDs, mas eu não sabia as músicas, eu não lembrava a letra, não lembrava tal. Gazeta FM, a primeira.